Olá, para você que está chegando aí no canal agora, né? Hoje é inscrito, muito obrigado. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, tá? Desenvolvendo tecnologias aqui no Brasil, gerando empregos aqui no Brasil também, tá? Temos mais de 8 anos de mercado e comercializamos aqui antenas dual band, tri band, para PX, atenuadores, cargas de RF, divisores de potência, baluns. Tudo desenvolvido aqui no Brasil com recursos próprios e gerando empregos aqui no Brasil. Quando você compra um produto aqui no Brasil, você acaba gerando empregos aqui no Brasil. Quando a gente compra produtos americanos, europeus, chineses, japoneses, etc., você está arrumando emprego para o pessoal lá da Europa, lá das Américas ou lá do continente oriental, lá da China, Japão, etc. Nada contra, pessoal. Quando a gente importa alguma coisa de lá, a gente consegue reinventar aqui, fazer coisas melhores, aprender no que está errado e tentar corrigir os erros, melhorar e avançar. É assim que o mundo avança e a tecnologia avança. Não é porque o cara inventou a roda lá que eu vou fazer roda quadrada. Não. Aproveita a circunferência lá e só aprimora a roda. E é assim que a tecnologia anda. Tá? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. E temos N produtos, N vídeos. Basta rolar os vídeos aqui e ver aqui, ó. Temos antenas, divisores, atenuadores. Esses dias aí até um amigo do canal falou: nossa, isso aqui eu compro no AliExpress e eu monto aqui. Certo, você monta também. Agora, vai ter a mesma qualidade? Vai passar lá no site master sem nenhum problema? Vai ter uma montagem industrial? Então, é assim que funciona a tecnologia. Fazer um carro todo mundo faz, mas uma Ferrari e o outro um carro inferior, um carro de boi, por exemplo. Os dois te levam onde você quiser, mas um é a Ferrari, e assim é a tecnologia. Às vezes aparentemente pode ser iguais, mas na prática, nos parâmetros, são bem diferentes. Mas eu queria deixar para vocês esse recado aí. Muito obrigado por estar chegando no canal agora, assistindo nossos vídeos. É com o custo desses vídeos aí, que são todos patrocinados, né, que ajuda a alavancar a pesquisa aqui no Brasil, os recursos para desenvolvimento de novas tecnologias e gerar empregos aqui no Brasil. Coisa que nós tanto necessitamos aqui no Brasil. Muito obrigado de coração. Estamos juntos aqui. Somos parceiro, hein? Você aí que é seguidor também do LinkedIn aí, do Facebook, muito obrigado. Valeu aí. Estamos juntos. E não esquece de rolar aí e ver nossos vídeos aí. Temos assim mais de 3 mil vídeos, né? Com N tecnologias diferentes do ramo da tecnologia, do ramo do conhecimento, da engenharia. Muito obrigado, um abraço, valeu aí. E se puder inscrever no canal aqui, ó, ajuda e muito. Vou deixar esse vídeo aqui no YouTube aqui e agradecendo a vocês aí. Hoje temos mais de 2 milhões de visualizações nos nossos vídeos. Um abraço e muito obrigado. Meu nome é Expedito Alves, dono do canal aqui. Valeu, tchau, tchau. Estamos juntos.
白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔一如无双，但求千里与你共婵娟。